Você ligado ao vivo no Esporte Interativo. Obrigado a você de todo o Brasil acompanhando o Esporte Interativo. Você que sintoniza a TV Esporte Interativo. Você que nos acompanha nos celulares de todo o Brasil, acompanhando, navegando no portal do Esporte Interativo. Síndrome de Galvão, hein? Aliás, um abraço pro Chico Sá. Tá devendo, embora tenha muita qualidade. Vai pra cima, vai tentar fazer 2-3 pra matar o jogo. Tá jogando demais. Olha o que ele tá fazendo, amigo. Joga a bola pra linha do fundo, escanteio. Um churrascão, viu, pessoal? Você mete um churrascão, bota umas minas assim, né? Só que na hora do jogo elas não podem ficar lá. Ah, galera! Eita! Que beleza! Olha lá, o cara lá e o cara da Claro TV, aquela antena virada pra lá, ó. Isso, é. Aí já é o da Claro TV. Aí tem os caras ali, rapaziada. Que beleza! Um abraço pra galera da Laje. Tudo, tem até forró, André. Tem, forrozinho, aquele forrozinho que o cara tem que dançar colado, né? Já dá logo aquela.
bem o corte. Vem o desarme lá atrás. Lançamento na frente. Toque de cabeça. A chance agora. Fim do papo desse primeiro tempo. Muitas emoções para você no melhor futebol do mundo. Rola a bola, vamos para os 45 minutos decisivos. Já levantou a bandeira. É, estamos vendo, a gente viu a imagem ali e agora estamos vendo o replay. Fez bem o corte. Buscando o empate. Jogo da Velha Esporte Interativo. Jogo da Velha Esporte Interativo. Você participa com a gente, manda mensagens. O Vitor Pinto. Time que na temporada vem mostrando mais estrutura, mais equilíbrio, e com isso acho que se ganhasse o jogo não seria nenhum absurdo. Se pressionar, faz mais três com tranquilidade aí, né? E aí fez a falta. Sempre na bola parada, espetacular. É equilibrado o jogo. Digo sempre, difícil. É a cabeça, saiu pela linha lateral. É a cabeça, saiu pela linha lateral. 3-1. Esse segundo tempo. E você pode apimentar também a sua vida em família aí com o PlayStation 3, que aí vai criar rivalidade na sua família. Aí você sai na frente do teu irmão, ele vai vir o jogo, você vai e revira pra cima dele. E outra, vem aquele cunhado te visitar no final de semana, você adora. Ah, mas também. Meu cunhado meu não joga meu PlayStation, não. Ah, não joga? Não, nem por um caramba. Aqui não, cidadão, aqui não. Cartão amarelo. Estamos vendo, a gente viu a imagem ali e agora estamos vendo o replay. Ficou no chão, pediu uma falta e o outro vai marcar. Não
ou não vai marcar? Não deu nada. Não deu nada? Eu achei falta. Toque de cabeça, quem é que chega? Como diz o Ronaldinho Gaúcho. Tá querendo pegar. É. Tá querendo pegar.